Livro de Provérbios, capítulo de número 12, verso 1. O que ama a correção ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é um bruto. Verso 2. O homem de bem alcançará o favor do Senhor, mas ao homem de perversas imaginações ele condenará. Verso 3. O homem não se estabelecerá pela impiedade, mas a raiz dos justos não será removida. Verso 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como apodrecimento nos seus ossos. Verso 5. Os pensamentos do justo são retos, mas os conselhos do ímpio engano. Verso 6. As palavras dos ímpios são para armarem ciladas ao sangue, mas a boca dos retos os livrará. Verso 7. Transtornados serão os ímpios, e não serão mais, mas a casa dos justos permanecerá. Verso 8. Segundo o seu entendimento, será louvado cada qual, mas o perverso de coração estará em desprezo. Verso 9. Melhor é o que se estima em pouco, e tem servos, do que o que se honra a si mesmo e tem falta de pão. Verso 10. O justo olha pela vida dos seus animais, mas as misericórdias dos ímpios são cruéis. Verso 11. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos está falto de juízo. Verso 12. Deseja o ímpio a rede dos maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. Verso 13. O laço do ímpio está na transgressão dos lábios, mas o justo sairá da angústia. Verso 14. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos do homem fizerem isso ele receberá. Verso 15. O caminho do tolo é reto aos seus olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. Verso 16. A ira do louco se conhece no mesmo dia, mas o avisado encobre a afronta. Verso 17. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a testemunha falsa engana. Verso 18. Há alguns cujas palavras são como pontas de espada, mas a língua dos sábios é saúde. Verso 19. O lábio de verdade ficará para sempre, mas a língua mentirosa dura só um momento. Verso 20. Engano há no coração dos que maquinam mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. Verso 21. Nenhum agravo sobrevirá ao justo, mas os ímpios ficam cheios de mal. Verso 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que obram fielmente são o seu deleite. Verso 23. O homem avisado encobre o conhecimento, mas o coração dos tolos proclama a estultícia. Verso 24. A mão dos diligentes dominará, mas os enganadores serão tributários. Verso 25. A solicitude no coração do homem o abate, mas uma boa palavra o alegra. Verso 26. O justo é um guia para o seu companheiro, mas o caminho dos ímpios os faz errar. Verso 27. O preguiçoso não assará a sua caça, mas o bem precioso do homem é ser diligente. Verso 28. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte.